o grupo Racionais MCs, que desde sua fundação em 1988, é considerado por muitos como o mais relevante e influente grupo de rap do Brasil, porque suas músicas demonstram a preocupação em denunciar o racismo e preconceito, que tem como resultado a destruição dos jovens negros e pobres das periferias de São Paulo. A violência, crimes, drogas são recorrentes nas letras do grupo, grupo este que tem uma postura anti-mídia, evitando aparições em emissoras de TV. Mano Brown e os demais membros do grupo sempre foram reservados, evitando polêmicas, até que no ano de 2006 surge exatamente nos meios de mídias, mais precisamente pela internet, um homem intitulado ex-integrante dos Racionais MCs. Todos já conhecem ele, ou pelo menos já ouviu falar dele, porque ele tem se apresentado por vários lugares do Brasil como sendo o Guina da música Tô Ouvindo Alguém Me Chamar, do grupo Racionais MCs. Mas não é só isso, ele tem afirmado também que foi o quinto integrante do grupo e vem desde 2004 fazendo muita polêmica, e em 2006 alcançando as mídias da internet, na qual aumentou ainda mais sua agenda de convites para se apresentar nas igrejas, tudo em busca de reconhecimento para dar seu testemunho. Mas não se trata de um simples testemunho, e sim acusações pesadas envolvendo o nome do grupo Racionais MCs, e sobretudo afirmando que foi um bandido criminoso de altíssima periculosidade. E a pergunta é, o Guina já foi integrante do grupo Racionais MCs? Há evidências suficientes para comprovar a existência dele como integrante? Ou Guina seria mais uma farsa de um aproveitador da fé alheia? Seu testemunho é real ou enganação? Mas, se você quer descobrir essas e muitas outras revelações, e se realmente há um fundo de veracidade, então analise todas as verdades que vamos apresentar. Sidney Lourenço de Araújo, mais conhecido como Guina, nasceu no ano de 1965, natural do estado de São Paulo. Guina ficou muito conhecido no mundo do crime como um dos traficantes mais temidos pelos seus inúmeros homicídios mais bárbaros já praticados. No mundo musical, Guina tornou-se um dos maiores compositores de rap e expressava em suas letras a amargura da vida criminal. Tão cedo, ele já conheceu os dois lados da vida, o sucesso, fama e dinheiro, por ser um integrante do grupo de rap Racionais MCs, e a criminalidade, por ser um forte traficante de drogas pertencente do PCC. Com a boa vida que o dinheiro proporcionou, passou por vários lugares do nosso país quando era integrante dos Racionais MCs, e o fez com que ele afundasse no mundo do crime e das drogas. Foi condenado a 270 anos no presídio do Carandiru. Com momentos dramáticos vividos no massacre dos 111 mortos, Guina fugiu. Cercado por traficantes rivais, ele foi torturado e sentenciado que seria executado, e recebeu 32 tiros disparados pelo traficante em São Mateus, na zona leste de São Paulo. O corpo de Guina foi levado para o IML e, depois de 2 dias morto, saiu da mesa de autópsia para a vida e, mais tarde, revelando através de seus relatos sua verdadeira transformação ao Evangelho de Jesus, a partir de 1996, aos 31 anos de idade. Sidney teve sua experiência no mundo do crime e passou por uma maravilhosa transformação pelo poder de Deus, e logo tornou-se missionário, passando a apresentar-se nas igrejas para contar o seu testemunho. Agora vive uma vida diferente, onde leva paz, amor a todos os que o encontra. Guina trocou shows de antes pela igreja de hoje, trocou os altos cachês pelas ofertas dos irmãos, trocou o palco pelo púlpito, e hoje ele conta suas aventuras, faz os irmãos rirem e cada vez mais vem ganhando popularidade na religião evangélica.
Por ser um testemunho polêmico, abraçado por pessoas evangélicas, cristãos leigos desinformados o prestigia, enquanto aqueles inteligentes de plantão o questiona. Sendo assim, qual o real propósito do missionário Guina diante de Deus? Porque este testemunho do ex-Racionais Guina, além de estar cheio de contradições, há muitos pontos a serem questionados, com o intuito de chegarmos à conclusão final, a verdade. Então, ouviremos com muita atenção a partir de agora trechos de seu polêmico testemunho. Para mim chegar até aqui, eu apoiei bastante. Não vai pensar você que só porque eu sou guia que eu passei maus lençóis, mano. Nós somos em 16 irmãos na minha casa. 8 irmãos prostitutas. 8 irmãos assaltantes de banco. Pai e mãe maconheiros. Olha que família legal que eu fui nascer. A minha mãe descobriu que meu pai tinha outra mulher. Minha mãe deu um tiro na cabeça dela, se matou. Se matou na minha frente. E eu jurei que eu queria ser marginal. Porque a minha mãe tinha morrido. E quando minha mãe se matou, eu fui jogado na Febem do Tatuapé. Comi um banco de alma maçã. Fui criado dentro da Febem. Eu sou fruto da Febem. Eu ia me esquecer. Gente, com 11 anos de idade, eu estava com 22 homicídios nas costas. Família ninguém queria me visitar. Quem é que eu queria como ladrão dentro de casa? Aí aquilo me revoltou. E aos 17 anos de idade, eu tinha 68 homicídios. Só na leste. E o pessoal da Febem queria me mandar para a casa de detenção por causa dos homicídios. Quando eu vim para Jesus, saí do Carandiru recentemente, foi quando eu saí praticamente da cadeia. E durante todo esse tempo que eu tive preso, eu aprendi uma coisa. Porque eu fiquei preso no Carandiru durante 20 anos e nenhum amigo foi me visitar. Mas para cheirar cocaína da minha, todo mundo queria cheirar, pastor. Eu achava que um homem, para ser homem, tinha que ter fama. Sair na capa do CD. Você pega a capa do CD do Racionais MCs, antes você me via com a arma de calibre 12 na mão, no outro CD eu estou tomando droga na veia, no outro CD eu estou falando isso, conhece um caminho, tomando droga na veia de novo, e era minha vida assim. Quanto tempo que eu perdi da minha vida? Dentro de camarim, cheirando cocaína, tomando uísque, eu cruzava minhas pernas no camarim, eu ficava tomando uísque, sentava na minha dignidade, abria os vidros, ficava cheirando cocaína para todo mundo ver, só que eu tinha dinheiro. As pessoas param a gente na rua para pegar autógrafo e não sabem o que a gente passou. Para mim, escrever música, eu tive que executar alguém. O diabo usou da minha vida, arrastei o cunhado para dentro do trem e executei meu próprio cunhado, só para fazer música. E cada showzinho que a gente ia, eu achava um jeito de ficar muito doido e se apegar alguém, só para chegar em casa de madrugada e escrever música. Eu tinha uma mania muito feia de matar a pessoa e arrancar a cabeça fora. Eu matei uma noiva que eu tinha, arranquei a cabeça dela. Então eu quero deixar bem ciente uma coisa para vocês. Eu tomei só 32 tiros. Agora para fortalecer mais a sua fé ainda. Ai, de sem cura? Isaías 53,4, ele levou sobre si todas as minhas enfermidades. Tem duas? Eu era alérgico. Ó, eu era alérgico. Era. O médico falou para mim que eu tinha 15 dias de vida. Ele morreu, eu tô aqui. Essa doença veio na minha vida, eu ainda crente. Eu tirei o rim, pulmão. Passo, estou.
estômago, tirei fora. Tem um papel aqui para provar para vocês. E hoje respiro sem pulmão. Também com 432 cirurgias no peito. Tem batido na cabeça, viu? Tem batido no joelho também. Deixa eu só te mostrar aqui. 19 cirurgias lá. Desse lado aqui ainda tem 11 balas alojadas. Tem uma bala aqui na cabeça. A bala entrou aqui. Perdi 5% da massa encefálica. 5% você não fala e nem anda. Já fiz faculdade, terminei agora. Jesus me deu o pulmão novo. Me deu um estômago meu que era de plástico. Os médicos colocaram estômago de plástico. Hoje eu tenho um estômago de carne aqui dentro de mim. Eu sabia que glorificar a Deus. Você tem os dois pulmões. Eu não tenho. Aí você pergunta, como você respira? Jesus respira por mim. Aleluia. Sem contar na cabeça. Isso aqui é 19 cirurgias plásticas. Isso aqui é uma bala. Ó. Quem quer pôr a mão depois? Aonde você quiser pôr a mão nas balas, não deixa você pôr. Tem 11 balas no meu corpo andando ainda. Os médicos querem me abrir o peito para tirar uma das balas que está me prejudicando. Não estou conseguindo andar e respirar. Eu não vou tirar ela. Eu não vou tirar ela. Sabe por quê? É testemunho. E quando eu cheguei aquela cocaína mais forte, eu coloquei uma carreira que parecia Avenida Paulista e dei um tiro quando eu ouvi assim, ó. Em espírito, em verdade. Eu parei de tirar aquela cocaína e olhei para a rua da minha casa. Tinha uma rua. Lá em cima eu olhei. E vinha vir uma senhora negra, cabelo bem branquinho assim, meio da rua. Eu fiz questão de olhar o relógio. 4h44 da manhã. Olhei para meu amigo e falei que a véia ficou baseada lá. Aquela mulher vinha cheia de Espírito Santo. Aquela senhora encostou aqui no meu ombro. Ela nem encostou, jovem, ela deu uma porrada. Ela bateu, olhei para ela e falei, será forgade? Ela olhou para mim e falou assim, olha, Jesus me mandou aqui e mandou falar para você que ele tem uma obra missionária na sua vida. Eu olhei para ele e falei assim, vocês crentes, passa aqui na porta da minha casa todo dia e nunca me falou de Jesus. Aí aquela senhora olhou para mim e falou, quando os daqui não falam, Jesus traz de fora para falar. Essa senhora veio de Brasília para me falar de Jesus Cristo, para me conhecer e para me falar de Jesus. Eu dei um passo para trás e coloquei a mão na pistola e falei para ela, só me conhece? Ela falou, eu não te conheço. Mas o Deus que eu sempre conheço você desde o ventre da sua mãe. Deus tem uma obra missionária na sua vida. E eu peguei uma pistola que eu tinha e apontei a pistola para ela. Aquela senhora riu da minha cara. Eu falei, senhora está louca? Por que a senhora está rindo? Ela olhou fixamente nos meus olhos e falou, pode atirar. Porque ele está em mim. É maior do que aquele que está em você. A minha irmã mais velha crente falava, hoje o Vila vai estar em tal lugar fazendo show. A velha ali. Fomos fazer um show em Curitiba, foi logo no lançamento do Raio X do Brasil. O homem na estrada estava estourando, e a gente estava em Curitiba, estava chegando cocaína no camarim, e um dos manos falou para mim, abre o show, Gui. E eu sempre gostei de andar armado. Eu sempre gostei de entrar no palco. Quem já foi no show do Racionais MCs aqui? Falta só se converter. Toda vez que eu ia apresentar, eu apanhava a mão na pistola e eu dava tiro alto. Era o meu selo. E eu estava no camarim comendo, morando, e o mano falou, abre o show aqui. E o palco tinha uns 3 metros de altura. Eu cheguei a cocaína rapidinho, peguei o microfone sem fio, e na hora eu falei assim, vou dar um tiro pro alto e vou entrar com o teu nome na estrada. Peguei o bagulho na mão. Quando eu fui cumprimentar o público, que eu abaixei para baixo, quase tive um infarto. A velha. Lá em Curitiba ela foi. Eu entrei para dentro do camarim e falei para os caras, adivinha quem está aí? Os caras falaram, um artista? Eu falei, que artista? Eu falei, a velha. A velha do evangelho está aí. Aquela velha de São Paulo, eu falei, a velha. Os caras falaram, mano, você está louco. Você chega demais. Eu falei, não, mano. Olha do lado esquerdo das caixas que vai ver a véia lá. Os caras fumando maconha e a véia dando folhinho. Jesus te ama.
se você trabalhasse no microtério e tivesse um defunto em cima da mesa e você, em hora vaga, está cortando o cadáver e ele levantar. Aconteceu isso com a moça que estava fazendo a minha autópsia. A moça, tinha duas moças, presta atenção, duas moças. Uma das moças que estava encerrando o banco de mim, a outra estava meio cheirando. A outra estava colocando agulha no meu peito para preparar o meu corpo para colocar dentro do caixão. A minha irmã e a velha, que é a irmã Nilce, estavam arrumando com o caixão. Quando eu já morto, a velha falou para o médico: eu posso orar pela vida dele? O médico falou: pela vida dele? Já era. Ele está morto. Aquela senhora, eu ouvi aquela senhora falar para ele assim, ó: Jesus disse, sua ressurreição e a vida. Aquele que crê ainda que morra viverá. Gente, não precisou muito não. Ela colocou as mãos em mim, ela ungiu a mão e colocou a mão em mim. E do jeito que ela colocou a mão em mim, que ela se virou, a moça estava colocando um algodão no meu nariz. Eu acordei em cima da pedra de mármore e segurei na perna dela. Ele está correndo até hoje. E muitas pessoas dentro do hospital, sabe quantas pessoas se converteu? 182 pessoas dentro do hospital. Entre médicos, seguranças, faxineiros, policiais. Eu tenho um atestado de óbito aqui na minha mão. Eu morri, fiquei 2 dias morto dentro de uma geladeira, completamente rasgado. E tenho meu peito aqui aberto com autópsia. Esses são apenas alguns detalhes no testemunho do Guina, de como ele entrou no mundo do crime. Conheceu o mundo do sucesso, tornando cantor de rap, e a sua trágica execução por traficantes, na qual o levou a óbito. Mas, ao ouvirmos sua história, a conclusão que podemos ter é: ele é um homem de sorte ou não passa de um mentiroso? E o pior, até que ponto as pessoas são capazes de acreditar ou duvidar? Porque ao ouvinte atencioso é colocado uma série de contradições, levando-os à seguinte conclusão: fato verídico ou pura ficção? Mas o pior absurdo relatado por Guina é em dizer que foi um ex-integrante do grupo Racionais MCs. Eu achava que um homem, pra ser homem, tinha que ter fama, sair na capa do CD. Você pega a capa do CD do Racionais MCs, antes você me via com arma de calibre 12 na mão, no outro CD eu tô tomando droga na veia. E era minha vida assim. Sabe por quê? Ninguém falou pra mim de Jesus. E como se não bastasse, ele faz forte calúnia colocando muitas sujeiras em cima da imagem do hip-hop e do rap brasileiro, especificamente envolvendo os Racionais MCs do Mano Brown. Quando eu olhei, a arquibancada estava lotada e o gramado também estava lotado, porque show do Racionais MCs de rap lota de ladrão. E ganha dinheiro, hein? Ganha dinheiro. Os caras do Racionais só não estão melhor porque gastam seu dinheiro com droga e armamento, senão estavam bem de vida. Só com porcaria. Sabe quanto eu gastei por noite já? R$13 mil encheirando cocaína. Mas, diante dessas calúnias, a dúvida que ecoa em nossa mente é: o Guina foi um integrante dos Racionais? Será um mito, boatos ou realmente um fato? Uma das histórias mais antigas que circulam no Brasil sobre o suposto ex-integrante dos Racionais surgiu no ano de 2004. A partir daí, vem ganhando muito espaço entre os evangélicos e colocando muita dor de cabeça nos apreciadores do estilo rap, já que a fama do grupo Racionais MCs é de estar sempre envolvendo em polêmicas. Desde criança, desde pivete, você aprende a ver a polícia como seu inimigo. Você aprende a ver a polícia invadindo o barraco, procurando suspeito, empurrando os outros. O que se sabe é que o Guina ganhou fama mesmo devido ao grande sucesso dos Racionais, Tô Ouvindo Alguém Me Chamar. Porque na música faz citação de um tal de Guina, e que este alega ser ele nos tempos do crimes.
Tem uma música que o Racionais canta pra mim, eu não sei se vocês já ouviram, uma música que fala na minha vida. Fala, o Guina não tinha dó, se reagir, bum, vira pó. Mas vamos ao assunto sobre o Guina e os Racionais. Analisaremos dados em que Guina menciona o nome dos Racionais e fazemos comparação para concluirmos se esse Guina está ou não falando a verdade. O Mano Brown é inteligente, o Mano Brown tá na igreja. O cara se converteu e falou, não quero mais saber de cantar rap, não. Sabe como é que é barato? Quando Jesus chega na nossa vida, transforma. Aleluia! E não precisou eu falar muito pro Brown, não. Eu falei, Brown, você mesmo vai ver, né, que a sua vida vai mudar. E a vida do cara mudou, pastor. A vida do cara mudou. Hoje o Brown já não é mais aquela pessoa. Ele dentro do camarim, ele não é mais aquela pessoa que já pegava o tratão. Não, não é assim. Tem muita gente aqui que ouve rap que eu sei. Quem já pegou na mão o disco Sobrevivendo no Inferno, a capa? Quando eu morri, o Espírito de Deus me levou até o inferno. Conheci o inferno de perto. E Deus me mostrou lá. E foi por isso que o meu lugar se converteu. Porque eu falei, meu, o inferno é assim, assim, assim. Eu fui para lá. Aí todo mundo na mensagem chorando, se você foi para lá mesmo, dia, meu irmão, eu fui para lá. O Espírito de Deus me levou até lá. Essa já é a primeira asneira que esse Guina relata. Porque o que sabemos é que o Mano Brown não se converteu à religião evangélica, pois ele permanece na ativa cantando rap, e só reforçando que uma conversão pode levar uma vida inteira. Quando eu olhei, a arquibancada estava lotada e o gramado também estava lotado, porque show do Racionais MCs de rap lota de ladrão. E ganha dinheiro, hein? Ganha dinheiro. Os caras do Racionais só não estão melhor porque gastam seu dinheiro com droga e armamento, senão estavam bem de vida. Só com porcaria. Sabe quanto eu gastei por noite já? R$13 mil encheirando cocaína. Escutou com atenção o que o Guina disse? Essa é uma acusação séria, gravíssima. Só lembrando que ele acabou de dizer antes que o Mano Brown se converteu e não canta mais. Então, isso significa que ele está falando mal dos três, Ed Rock, Ice Blue e KLJ. Que estes só gastam dinheiro deles com porcarias. E isso é uma contradição tão óbvia que ele pode estar falando dos quatro, porque, como já sabemos, o Mano Brown não se converteu, como ele supostamente afirma. E isso significa que esse Guina está caluniando mesmo, usando suas palavras para defamar os Racionais. Aí Deus colocou no meu coração e na minha mente uma música, que essa música jamais iria ser esquecida, O Homem na Estrada. Comecei a escrever essa música e logo em seguida fiz o fim de semana no parque. Quem lembra do Homem na Estrada aí? Lembra o Homem na Estrada? Começava assim, né? O Homem na Estrada recomeça a sua vida. Sua finalidade, a sua liberdade, que foi perdida, subtraída, e quer provar a si mesmo que realmente mudou, que se recuperou. Agora a nova letra começa assim, ó. Um novo convertido recomeça a sua vida, sua finalidade, a sua liberdade. Chega novo, tá nas lojas. Não comprem piratas, porque nós temos 10 casais de missionários nos Estados Unidos para bancar. Ele disse que escreveu a música Um Homem na Estrada e que a nova versão da letra já está nas lojas. Ou seja, ele pegou a música dos Racionais, que contém direitos autorais, e fez uma nova versão. E mesmo que o Mano Brown ou os demais integrantes não fizesse nada, será que a gravadora aceitaria isso numa boa? Porque a música é uma das principais fontes de renda da gravadora, e gravadora visa lucro. E outra, se isso realmente aconteceu, a gravadora não foi atrás dele contra crime de violação de direitos autorais por estar plagiando música? Mas é óbvio que isso não passa de asneiras ditas por um farsante, porque alguém já ouviu falar do CD dele? Isso mesmo, o CD do Guina cantando rap. Só para concluirmos, a música Um Homem na Estrada é de autoria de Mano Brown. Chegou o fim de semana, todos querem diversão. Só alegria, nós estamos no verão, mês de janeiro, São Paulo, Zona Sul. Todo mundo à vontade, calor, céu azul, eu quero aproveitar o sol, encontrar os camaradas para um basquete. Aqui ele diz que fez a música Fim de Semana no Parque, mas
Quando analisamos a autoria dessa música, percebemos que foi composta por Mano Brown. Foi quando eu fiz aquela música. Chegou o fim de semana, todos querem diversão, e aquelas são apenas 10h30, tem a noite inteira, quem era isso aí? É mais ou menos assim, ó, são apenas 10h30, tem a noite inteira, dormirei passado numa sexta-feira, TV é outra merda, prefiro ver a lua, preto leite, rockstar, caminho da rua. Sei lá, vou pra uma festa, se pã. Se os caras não colar, volta às 3 da manhã. Tô devagar, tô a 50 por hora, ouvindo funk do bom, minha trilha sonora. A polícia cresce o olho, eu quero que se foda, Zona Norte é bandidagem. Aqui também, Guina diz que fez a música Em Qual Mentira Vou Acreditar. Mas o que sabemos é que essa música é de autoria de Mano Brown e Ed Rock. Todos têm fôlego, esse louvor era uma música que eu fiz na cadeia. E hoje, sendo pastor e fazendo faculdade de teologia, lendo a Bíblia eu entendi. O que o Senhor queria que eu escrevesse naquele papel. Quando eu escrevi essa música, O Oitavo Anjo, você lendo lá em Apocalipse, não tem o oitavo anjo. Tem o sétimo selo, a sétima carta, sétima igreja e sétimo anjo. E eu perguntei para Deus, por que ele me deu um louvor chamado O Oitavo Anjo? E o Senhor falou para mim, você é o meu oitavo anjo que eu plantei na Cracolândia. Achamos que eu estava derrotado, que o diabo estava errado. Eu voltei, estou aqui, te liga só, escuta. Ao contrário, o diabo queria, estou vilão, estou na correria. Sou missionário, tenho vago pra vacilar. Sou vaso ruim de quebrar, oitavo anjo do apocalipse. Tenebroso como um eclipse. É, seu pesadelo tá de volta, no puro ódio, cheio de revolta. Guina disse que o Senhor Deus deu essa música pra ele quando estava na cadeia, na qual escreveu colocando o título de Oitavo Anjo. Mas, quando analisamos sobre a autoria dessa música, somos surpreendidos pelo fato do autor não ser ele. Pois essa música, Oitavo Anjo, é de autoria do Dexter e foi gravado pelo extinto grupo 509E. E está no primeiro álbum do grupo, intitulado de Provérbios 13, do ano 2000. Se você comprar o meu primeiro disco, eu estou na capa do CD segurando uma calibre 12. Eu achava que um homem, para ser homem, tinha que ter fama, sair na capa do CD. Você pega a capa do CD do Racionais MCs, antes você me via com a arma de calibre 12 na mão. Ele disse que se comprarmos o primeiro disco dele no tempo em que ele era dos Racionais, ele aparece na capa, segurando uma arma de calibre 12. Sendo assim, aqui vemos a capa do primeiro LP dos Racionais, Holocausto Urbano, de 1990. E veja se há alguém com arma na mão, pois a verdade nem mesmo ele aparece. Um dos únicos LPs que aparece alguém com arma na mão é o lançamento de 1993, Raio X Brasil, mais precisamente na contracapa. Mas veja se esta pessoa que aparece aqui é o tal do Guina, porque o que sabemos é que este que está segurando a arma é o Ice Bru. No outro CD eu estou tomando droga na veia, no outro CD eu estou falando escolha seu caminho, tomando droga na veia de novo. Pega o último CD do Racionais que eu participei e olha na capa que você vai ver como eu estou. O olho está desse tamanho, esse estalado, e eu com a agulha aqui em cima do braço, aplicando. Tinha que tomar aplicação para achar que eu era homem para cantar. Ele disse que está na capa do CD com uma arma calibre 12 na mão e em outro CD tomando droga na veia. E faz questão de dizer que o CD é o Escolha Seu Caminho. Talvez esse Guina achou que ninguém mais teria acesso a esse disco tão antigo, lançado há mais de 20 anos atrás. Sendo assim, vamos pegar o CD, aliás, o LP dos Racionais Escolha o Seu Caminho, para analisarmos esses detalhes se ele está na capa mesmo. Esse é o único LP dos Racionais intitulado Escolha Seu Caminho, que tem esses detalhes. E é o segundo LP do ano de 1992, e quem está segurando a arma é o Mano Brown, e quem está aplicando droga na veia é o Ed Rock, além dos outros Ice Bru e KLJ. Conclusão, na capa há apenas os 4 únicos integrantes do grupo, Racionais MCs, que nunca se separou. Isso significa que esse Guina não faz parte desse LP dos Racionais, e muito menos foi integrante do grupo. Se o Guina nunca fez parte do grupo Racionais, então quem é esse cara que aparece nessas imagens atrás do Mano Brown? Bastante gente.
bastante rap, bastante música e muita alegria, amor. Essas imagens mostram os Racionais MCs numa apresentação no Parque do Carmo em 1997. E esse cara, de jaqueta preta com mangas brancas, sempre aparece atrás do Mano Brown, com o microfone nas mãos e cantando junto. Eu quero ver ladrão, pá, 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 pá. Nessa outra imagem, gravado em 1995, um show em que o grupo estava comemorando os 300 anos de Zumbi. E nessa imagem, um rapaz de jaqueta marrom e boné branco canta junto com Mano Brown a música Fórmula Mágica da Paz. Procure a sua Fórmula Mágica da Paz. Vou procurar, sei que vai procurar. Já vou lugar da sua mente. Vou procurar. Já vou lugar do seu subconsciente. Eu vou tomar fé, mas eu vou atrás. Procure a sua Fórmula Mágica da Paz. Seria este rapaz o Guina? Agora, preste atenção nesse outro rapaz. Percebe-se que o rosto desse rapaz é semelhante ao do Guina. Mas eu vou atrás. Vamos lá, mágica da paz. Vou procurar, sei que vou encontrar. Vou procurar. Seria mesmo esse o Guina bem jovem cantando no grupo Racionais? Já nesse clipe Mágico de Oz, aparece também o rosto de um rapaz bem jovem cantando. Oz. Mas esse rapaz que aparece no clipe seria o Guina no auge do sucesso? Portanto, se o Guina nunca fez parte do grupo Racionais, então quem é esse cara que aparece atrás do Mano Brown no documentário de 1999? Enquanto você tiver um sonho, é sinal que você tá vivendo, tá ligado? Então luta para realizar seu sonho. Sem sonho não tem vida, tá ligado? E se você matar o seu sonho antes do tempo, você vai morrer antes do tempo também. Segundo os idolatrados por Guina, este rapaz que aparece nessas imagens seria exatamente o Guina, ainda nos tempos dos Racionais. E essas imagens seriam provas suficientes na qual ele foi sim um integrante dos Racionais no passado, exatamente como relata no testemunho. Mas a verdade por trás desse mistério é que esse rapaz que aparece nessas imagens não se trata do Guina, e sim do então back vocal Rinia BV, que participou no grupo por alguns anos. Realmente, Rinia é muito parecido com o Guina do testemunho. Seria essa semelhança um dos meios em que o Guina forjou sua participação no grupo Racionais? Devido a essa dúvida e muitas outras relacionadas a esse sujeito chamado Guina, o então defensor do movimento rap, o Thiago Nunes, recebeu um esclarecimento feito pelo próprio Rinia BV. Esse esclarecimento se deu devido a um vídeo postado por Thiago que teve grande repercussão. E Rinia BV se manifestou dizendo: "E aí, irmão, tranquilo? Vi os vídeos e quero dizer que já fui confundido com o Guina várias vezes, pelo meu nome soar igual. Meu nome é Rinia BV e em muitas igrejas que vou pregar e dar o meu testemunho, alguns pensam que ele sou eu, porque eu fiz back vocal para os Racionais durante 3 anos e tem um vídeo no YouTube que o próprio Guina, o fã dele, diz que é ele, mas na verdade sou eu, numa entrevista que o Brown, o Smoke e o Erden e o Guilherme em memória. Eu na verdade só quero dizer que na época que eu estava trabalhando com os Racionais, eu nunca tinha ouvido falar deste mano chamado Guina. Só depois, em 2004, quando converti, que fiquei sabendo de que ele estava dando testemunho e se passando pelo Guina da música dos Racionais." Essas são as palavras do próprio Rinia BV. São relatos de extrema importância que ajudam a refutar de vez esse impostor chamado Guina. Hoje, Rinia é pertencente à religião evangélica e também não concorda com o que o Guina está fazendo, que é usar a fama dos Racionais para se promover e passar mentiras nos irmãos da igreja. Há quem diz que Sidney usou a participação do então Rinia BV, que entre 1993 a 1995 foi backing vocal do Racionais MCs. Foi a partir de 2004, época em que Rinaldo Emílio de Andrade, vulgo Rinia BV, se converteu ao Evangelho de Jesus,
que o Sidney começou a propagar seu testemunho, apresentando nas igrejas suas ideias. E como o povo começou a aceitar suas falácias, ele se cresceu no meio evangélico, fazendo uma bagagem de mentiras, usando toda a fama dos Racionais MCs. E logo, muitos já começaram a suspeitar do testemunho do Guina, que não se passava de mais uma farsa, começando a ser muito questionado ainda no tempo do extinto Orkut. Uma comunidade com inúmeros seguidores passavam a tratar o assunto com dúvidas. No diretório do Google, onde há algumas coisas relacionadas ao extinto Orkut, há uma comunidade intitulada Guina Já Foi dos Racionais, onde aparece um tópico para acabar de vez com a polêmica. Embora há vários comentários que já foram removidos, importante darmos uma analisada, porque percebemos que desde o ano de 2009, esse pessoal dessa comunidade no Orkut já tinham esse questionamento. E sendo assim, um site cadernodoveio.com, há uma imagem, clicando em abrir uma nova guia, mostra que o pessoal da comunidade do Orkut já suspeitavam que havia no ano de 2006 uma mulher por nome Denise, que fazia essa articulação. Mas isso é apenas uma suspeita, pelo fato dessa mulher nunca aparecer, e sim porque o nome do perfil do Sidney foi alterado por Denise, como vemos aqui. Essa é uma das imagens que mostra o Sidney fazendo postagens suspeitas que seria suposto manifesto dele com o pessoal da comunidade. Apesar que aqui preservamos a imagem do indivíduo, evitando sucessivas acusações sobre denegri-lo, mas se encontra no arquivo essas informações, e para vê-la, basta acessar o link do site. O testemunho do Guina é só mais uma farsa que veio ainda da época do Orkut, e migrou atualmente pelo Facebook. E como muitos outros testemunhos, a intenção é ganhar muitas curtidas e compartilhamento. Devido à grande repercussão do testemunho do Guina nas redes sociais, o então ex-backing vocal Rini EBV deixa o seu esclarecimento, fazendo um desfecho final sobre esse suposto ex-Racionais Guina. Vamos ouvir o seu esclarecimento por telefone. Diz aí, tio. Não, mas é assim mesmo. Bem-vindo ao mundo real, né? Porque assim, o povo, eles já preferem acreditar numa mentira como verdade, porque eles não querem, não adianta. Fala por que que eles não responderam? Porque é o seguinte, eles não querem entrar em polêmica em relação a esse assunto, sabe por quê? Porque é o seguinte, aí dá pano pra manga, entendeu? Isso é uma estratégia. Então, porque assim, as pessoas ainda têm aquela minha situação, né? Eu vou dar o meu testemunho, eles pensam que eu sou o Guina e fica fazendo confusão, às vezes. Porque o povo, irmão, é complicado. O ser humano é complicado, né? O que que acontece? A gente teria que passar nas igrejas e começar a dar o testemunho e falar a real, entendeu? Desmascarar isso e tirar, porque o cara põe minha foto aí, mano, dizendo que é ele, Joe. Demorou. Mas tamo junto, qualquer novidade aí me chama ali. Tá, falou, irmão, fica na paz, tamo junto. O que nos causa estranheza diante dessas afirmações que Sidney Lourenço faz é que ninguém dos Racionais se manifestava diante da situação. Estaria Mano Brown e os demais companheiros usando do silêncio para evitar mais polêmicas? Ou Sidney seria mesmo um ex-integrante e que estaria revelando o lado oculto dos Racionais? Mas essa dúvida, que se deu início em 2006 pelos meios de mídias da internet, chega a um desfecho. 5 anos depois, o silêncio dos Racionais diante de todas as acusações do Guina é quebrada. E o próprio Mano Brown é quem faz o pronunciamento, registrado nesse vídeo, filmado na favela da Chatuba, na Penha, no Rio de Janeiro, em um show que foi realizado. Vamos ouvir com atenção o que o Mano Brown fala sobre esse falso Guina, que ao ser questionado, ele diz... Pô, mano, aí, chegou lá com o mesmo com o espelho, cara. Um dia ele falou essa parada aí. Então, mano, agora ele vem pra escola. O cara tem 30 tiros na cintura pra baixo, mano. Ele falou. E ninguém tem capé de pau olhar. Pelo amor de Deus. Uma adoração que ele falou, que curou da AIDS. Cada hora é uma mentira. O cara tomou 30 tiros na cintura pra baixo. É minha história. Sabe por que chegou e ela acreditou? Teve um show que teve lá na Mangueirinha, daqui mesmo. Aí tipo, não foi.
Aí tipo, rolou esse papo, aí gerou uma treta de fogo. Estourou a Ouvimos a resposta do Mano Brown sobre o farsante Guina, que claramente diz: o problema dele, ou seja, do Guina, é esse mesmo, que ele mente bem demais. Mano Brown está falando a respeito do Guina, que está na mídia como impostor, e não como Guina ex-parceiro dele. E com essa declaração, fica respondido a pergunta: o Guina foi integrante dos Racionais? E a resposta é: não. Ele é apenas um mentiroso que mente bem demais, usando toda a fama dos Racionais MCs para chamar a atenção dos fiéis da igreja. Pois se não fosse os Racionais, a verdade é que ninguém iria dar atenção a ele. Porque se ele foi, ele não passa de um ex-bandido e jamais ex-integrante do Racionais. E para dar por encerrado essa história do Guina ex-Racionais, essa dúvida, que talvez alimentamos por mais de 10 anos, esperando uma resposta oficial de algum membro dos Racionais, a então pergunta é respondida. Sidney Lourenço de Araújo, o Guina, que se diz ex-Racionais, existiu ou não? Para acabar de vez com essa dúvida, vamos ouvir o que o próprio Mano Brown diz. O Raul Vinícius está perguntando se você pode falar brevemente sobre o Guina, que se diz um ex-Racionais. Falar desse cara, esse é um personagem, cara, pulou do livro. Imagina o Pinóquio. Imagina o Pinóquio, cara. O boneco de madeira que começa a falar, esse Guina aí. Talvez se eu tivesse dado o nome real da pessoa que estava envolvida no B.O. na música, não aparecia esse cara, mas eu dei um nome fictício e ele, realmente, ele... É triste saber que no Brasil, muita gente vai na igreja para ver o cara mais pelas ideias do que pela ideia em si, né? Muita mentira junto. Esse cara não existe. Nunca existiu.